contrabaixo. Quem? O maior produtor de todos os planetas. Protetor do demônio. O produtor do demônio. Do demônios da garoa. Ah, bom, nossa, que medo. No contrabaixo, Fábio Boca. Senhoras e senhores, uma salva de palmas. É pra fazer solo, viu? É. Senhoras e senhores, o homem das cavernas, não é mais, ele vendeu aquele carro. Sérgio Batata!